bana aşıkmış. İkimize de çok yazık etti. Benim yüzümden ağlıyor. Hala. Senin ne işin var burada? Bizim için. Biz diye bir şey yok. Yerle bir ettin sen beni. Zor olacak. Çok zor. Orun escuta Ira falando sozinha e tem esperanças de conseguir o perdão de seu amor. Orun faz um plano para se aproximar de Ira. Ira rejeita o presente de Orun, que percebe que não será fácil reconquistar seu coração. Veja tudo o que vem por aí nos próximos capítulos. Então, já dá aquele like no vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho. O que está achando da postura de Ira? Acha que ela deveria perdoá-lo logo ou não? Comente abaixo e deixe corações. Após Ira dizer que não vai perdoá-lo nunca, Orun acredita que Ira não o ama mais. No entanto, ele escuta Ira falando sozinha enquanto chora. Ela diz, ele estava realmente apaixonado por mim. Foi uma pena para nós dois que isso tenha acontecido. Orun fica surpreso e pensa, ela está chorando por minha causa. Não pode ser. Será que ela ainda me ama? Orun recupera as esperanças de ser perdoado por Ira. Ela ainda me ama, mas ainda precisa de tempo para me perdoar. Algum tempo depois, Orun vai até o quarto de Ira. Ela abre a porta e pergunta: "O que você está fazendo aqui?" Orun diz: "Vim para falar de nós." Ira interrompe e diz: "Não existe nós, não temos mais nada." Acabou. "Você me destruiu", Orun diz mas eu queria conversar um pouco. Você precisa me ouvir. Ira diz, só falo se o assunto for ali, porque nós não temos mais nada a conversar. Ira sai e Orun pensa em como se reaproximar dela. Ele diz, preciso encontrar uma forma de chegar ao coração dela. Orun então lembra de um momento em que Ira diz que ama flores. Orun decide mandar flores para Ira, deixando uma flor branca com um bilhete em seu nome. No entanto, ao ver o presente, Ira não pensa duas vezes. Ela vai até seu escritório, joga a flor sobre sua mesa e sai muito brava. Orum diz: "Isso não vai ser nada fácil." Vai ser difícil, muito difícil, Orum percebe que ainda vai ter que sofrer muito para que Ira o aceite de volta. No entanto, ele sabe que Ira ainda o ama muito, mesmo estando muito magoada com o que aconteceu. Isso faz Orum ter esperanças e continuar a busca pelo seu perdão. Para ficar por dentro de tudo que vai rolar nos próximos episódios da série, cola aí e se inscreve no canal. Não esquece de ativar o sininho para receber a notificação assim que o vídeo sair. Dá uma conferida nos outros vídeos clicando aí na tela. Tem mais notícia da novela para você. Tô te esperando lá, e até a próxima!